Motivos para você abandonar agora o Gmail e as melhores alternativas atualmente. Seja muito bem-vindo, eu sou o Anderson, estrategista em privacidade online e cibersegurança pessoal. E claro, se você não quer ou não consegue se desapegar de serviços gratuitos da Google, como o Google Drive, Google Fotos, ou no caso, o próprio Gmail, né? Você obrigatoriamente terá que ter uma conta Google, terá que ter uma conta no Gmail, que é uma conta de e-mail de serviços da Google. Mas aí é que tá. Quem disse que você é obrigado a ter uma conta Google para tudo? Quem disse que você é obrigado a utilizar o Gmail para se cadastrar em tudo quanto é lugar na internet? Por que você se sente tão apegado a uma única conta de e-mail? Quanto na verdade, uma vez que você utiliza uma única conta de e-mail para realizar todos os cadastros que você faz online, está deteriorando a sua segurança. É o erro primário que toda vítima de um cyberataque comete. Ela associa esta única conta de e-mail a qualquer lugar que ela vai se logar na internet. Ora, quando esta conta for comprometida, quando um hacker, através de um ataque de phishing, através de engenharia social, através de uma série de técnicas avançadas, sofisticadas de hacking, conseguir comprometer esta conta, todo o resto, tudo que estiver associado a ela, será comprometido. É a velha analogia de colocar todos os ovos em uma única cesta. O que vai acontecer se deixar a cesta cair? Tomei uma topada na miséria. Opa aí, entortou o dedo e ainda quebrou a metade do rango. Mas uma vez que você divide os ovos em várias cestas, se uma única cesta cair, apenas os ovos daquela cesta irão quebrar. E todos os demais estarão salvos. A mesma analogia se aplica aqui. Ou seja, em vez de concentrar todos os acessos que você faz na internet a uma única conta de e-mail, todos os ovos em uma única cesta, você vai compartimentar, distribuir um e-mail único para cada conta, para cada acesso que você faz, para cada login em sites e plataformas online, colocando vários ovos em várias cestas. Significa que você irá elevar exponencialmente a dificuldade ao atacante, ao cibercriminoso. Na segurança da informação, isso é chamado de compartimentalização ou compartimentar atividades. Bom, isso por si só já deveria ser motivo o suficiente para você começar agora mesmo a parar de utilizar o Gmail para vários acessos que você realiza e começar a usar outros e-mails, outras contas de e-mail, alternativas inclusive bem melhores do que o Gmail. Mas, ainda assim, eu vou trazer aqui alguns motivos para você se desapegar de uma vez por todas a este serviço da Big Tech, da Google, o Gmail, e considerar as melhores alternativas hoje em dia ao Gmail que eu recomendarei aqui hoje. Então, vamos lá. Vou começar com um problema mais óbvio e não menos importante, a privacidade do Gmail. Se você não sabe, a Google, a empresa dona do Gmail, coleta cada palavra que você digita, que você escreve no corpo do e-mail, ou então cada palavra no e-mail que você recebe na sua caixa de entrada. Então você recebe e-mail do Mercado Livre, Netflix, Amazon, e a Google, ela está coletando cada termo, cada conteúdo, cada vírgula, cada letra que está dentro do corpo de todos esses e-mails na sua caixa de entrada. Me diga aqui nos comentários, quantas vezes você já recebeu anúncios de uma coisa que você estava pensando naquele dia ou naquele instante, que você nunca escreveu, nunca pesquisou, mas você pensou e, caramba, num passe de mágica, uau, a Google está adivinhando pensamentos agora? Não, na verdade, ela está apenas registrando o seu comportamento. Ela está coletando cada passo que você dá na internet, fora do Gmail, traçando um perfil comportamental sobre você, permitindo a ela prever o seu comportamento. E tudo isso significa uma única coisa: zero privacidade ao utilizar o Gmail. Mas calma, calma, que ainda tem mais. Outro ponto importante, que vale aqui destacar, é a questão da presença de rastreadores embutidos
dentro do aplicativo do Gmail para celular. Sim, o aplicativo do Gmail, tanto para Android quanto iOS, vem recheado de muitos rastreadores que coletam uma série de dados sobre a sua interação com o próprio Gmail, mas vai além, a interação do Gmail com o sistema e com outras aplicações instaladas ali, inclusive pelo próprio usuário. E se você pegar a lista de permissões do Gmail, todas elas, você verá uma série de permissões abusivas, como solicitar a instalação de pacotes, solicitar que as otimizações de bateria sejam ignoradas, alterar ou excluir conteúdo do armazenamento compartilhado, atender chamadas pelo Gmail, visualizar contas configuradas, e aqui eles não deixam claro se é apenas a conta do Gmail ou se contas de outros aplicativos, alterar conectividade de rede, encaminhar chamadas pelo sistema, é só apenas algumas permissões intrusivas, abusivas, que são liberadas por padrão ao Gmail, a partir do momento em que ele é pré-instalado, inclusive pela Google. E infelizmente, o que pouca gente entende é que quanto menos privacidade você tem, menor segurança você também terá. Quanto menos privado você for, menos seguro você também será. O que pensa comigo? Se o serviço coleta muitos dados importantes, muitas informações sensíveis, sigilosas e valiosas sobre você, isso cria um incentivo gigantesco, sabe para quem? Ora, para os cibercriminosos, que estão muito interessados nessas informações, inclusive informações de conta, para realizar uma série de ataques direcionados ou não a você. Ataques espalhados ou direcionados específicos a você. E ataques específicos são os mais eficazes. Logo, quanto mais dados eles conseguem roubar, coletar sobre você, mais efetivo será o ataque. Então entenda de uma vez por todas: seus dados pessoais são ainda mais valiosos para os cibercriminosos. E onde eles podem encontrar mais e mais dados sobre você? E em um único lugar. Quem acumula mais dados sobre você? Aquela empresa que sabe cada site que você acessa porque você associou uma única conta de e-mail. E uma vez que você entende isso, você passa a dar muito mais valor, você passa a se preocupar também com a sua privacidade, porque você sabe que isso impactará também na sua segurança. Isso sim é proteção de verdade. Mas agora vamos falar sobre um ponto em que ninguém contesta, né? Que todos concordam, que é segurança. Vulnerabilidades, brechas críticas no Gmail. Por exemplo, um relatório da empresa Proofpoint revelou que ataques de phishing direcionados especificamente a usuários do Gmail aumentaram significativamente, com hackers utilizando técnicas avançadas para enganar os usuários e roubar as suas credenciais do Gmail. E uma vez que se rouba a sua credencial do Gmail, você já deve imaginar que te dará uma dorzinha de cabeça danada, né? E em parte, isso é culpa do usuário que não é capacitado para avaliar, descobrir um e-mail malicioso, um e-mail falso. Então, parte do problema é o próprio usuário da plataforma. Mas também a Google tem culpa nisso, porque esses ataques são direcionados à plataforma do Gmail. Logo, também é um problema de segurança da Google, que não foi capaz de filtrar automaticamente esses e-mails direcionados, esses ataques de phishing, à plataforma deles, ao Gmail. Já em 2022, uma vulnerabilidade descoberta permitia que hackers acessassem informações de contas do Gmail através de aplicativos de terceiros, expondo dados sensíveis, colocando em risco as informações dos usuários. Que foi o problema que eu apontei lá no início: se logar em diferentes sites, plataformas online, utilizando o mesmo e-mail do Gmail. E isso também é culpa da Google por dois motivos. Primeiro, a fome imparável de coletar dados dos usuários fora dos serviços da Google e, por consequência disso, o afrouxamento das regras de segurança da API do Gmail, que permite a integração com outros serviços de maneira não tão segura quanto deveria. Agora, pensando nisso, se o serviço mais visado pelos cibercriminosos é o da Google, o que você vai fazer? Procurar serviços menos visados pelos cibercriminosos.
Então aqui já começa um ponto que diferencia as alternativas que eu vou recomendar aqui da Google. Só o fato delas serem alternativas, só isso, só o fato delas não serem, não pertencerem à Google, já trará a você uma vantagem comparado aos usuários que ainda estão lá, presos, aprisionados à conveniência da Google e à falta de estratégia de continuar errando e utilizando o mesmo endereço de e-mail para acessar dezenas de outras contas. Então, este é o primeiro ponto. Só que tem um segundo ponto. Essas alternativas que eu vou recomendar aqui também possuem melhores implementações de segurança e privacidade comparado ao serviço da Google. Somando essas duas coisas, você terá um serviço de e-mail muito, muito mais seguro comparado ao Gmail. E quais seriam essas alternativas? Seria Yahoo? Outlook? Claro que não, né? São serviços de Big Techs e que herdam os mesmos problemas do Gmail. Sair do Gmail para Yahoo, Outlook, é trocar seis por meia dúzia. E justamente para abarcar uma demanda cada vez mais crescente de usuários, de pessoas que não confiam cegamente mais nas soluções das Big Techs, surgem empresas que oferecem serviços que priorizam, acima de tudo, a privacidade do usuário. E as melhores atualmente, já estão no mercado aí há vários anos, é o ProtonMail e o TutaMail. O ProtonMail é um serviço de e-mail seguro, sediado na Suíça, que tem leis relacionadas à privacidade mais rigorosas e que oferece criptografia de ponta a ponta entre contas Proton, ou seja, uma vez que ambos estão utilizando o serviço da Proton, a comunicação é criptografada no remetente e descriptografado no destinatário. Tudo isso por padrão. Isso significa que apenas você e o destinatário pode ler o conteúdo do e-mail. E se porventura o servidor da Proton for invadido, adivinha o que vai acontecer? Nada! Os hackers não serão capazes de encontrar nada ali, além de códigos cifrados, já que o conteúdo estará todo embaralhado, criptografado. Logo, o incentivo para invadir um serviço como este é zero, é nulo. Já o TutaMail, antigo Tutanota, é outra excelente opção, que também oferece criptografia de ponta a ponta, similar ao ProtonMail. E assim como o ProtonMail, ele não exibe nenhum anúncio e tem uma interface simples e bem intuitiva. Vem com menos recursos comparado ao ProtonMail, mas ainda assim é muito, muito superior ao Gmail, ao Outlook, e ainda assim ambos são gratuitos. Só que aqui está o grande porém. A grande diferença é que eles oferecem uma versão paga, onde ao optar por um dos planos pagos, você obtém mais recursos, como por exemplo, armazenamento extra, customização de domínios, ótimo para empresa, então tem lá empresa.com, em vez de ser proton.me, aliases de e-mail para anonimizar o endereço de e-mail e por aí vai uma série de recursos para cada plano pago. E é este modelo de negócio que permite que essas empresas consigam oferecer serviços gratuitos e ao mesmo tempo conseguirem operar e prosperar de forma satisfatória. Ao oferecer um pacote pago para quem pode pagar e para quem não pode pagar ainda, tudo bem, segue lá com os recursos gratuitos, com o plano gratuito que vai atender a maioria dos indivíduos, pode ter certeza. Inclusive, tem recursos avançados que você não vai encontrar de forma alguma nos provedores de e-mail populares, porque não é do interesse deles em oferecer recursos de privacidade e nem de segurança, porque esses e-mails se tornariam, digamos, um pouco menos convenientes do que eles são. E como eu sempre digo aqui, mais segurança implica em barganhar um pouco de conveniência. Se você quer mais e mais conveniência no talo, saiba que você terá menos, cada vez menos, segurança nas suas atividades online. Uma vez que você entende isso, e se você se dispõe a barganhar, você terá muito, muito mais segurança do que lá o coleguinha, amiguinho que está dependente das soluções convencionais das Big Techs. Então, em resumo, se você valoriza a sua privacidade e segurança, é hora de você começar a direcionar parte das suas atividades online e associá-las a serviços de e-mail diferentes. Evitar usar o Gmail ao máximo. Usar apenas para o básico,
Eu utilizo o Gmail apenas para ter aqui, ó, este canal no YouTube, já que é obrigatório. Qualquer outra atividade minha fora do serviço da Google, eu utilizo essas soluções que eu apresentei aqui, esses serviços alternativos que eu recomendei aqui. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir e se inscrever aqui no canal, ative ali o sininho das notificações para que você continue recebendo conteúdos sobre privacidade online e cibersegurança pessoal como este aqui. Compartilhe também com aquelas pessoas que ainda continuam iludidas e confiando cegamente nas soluções convencionais das Big Techs. E deixe aqui nos comentários a sua opinião sobre o Gmail, o que você acha sobre isso que eu falei aqui e se você já experimentou algumas dessas alternativas que eu recomendei. E antes de ir, eu vou deixar você com mais outros dois vídeos. Neste aqui, o que acontece quando apenas seu endereço de e-mail, apenas o seu e-mail do Gmail, por exemplo, é invadido. E aqui, um vídeo que o YouTube acha que você vai gostar, recomendação para você que compartilha seus dados e informações com a Google. Então, vê aí se é bom para você e vai lá e confira.